Fala pessoal, antes de eu mostrar o vídeo pra vocês, deixa seu like e se inscreve aqui no CDD. Não se esquece também de compartilhar esse vídeo com seus amigos e de seguir a gente nas redes sociais. Os links estarão na descrição, assim como também o link do meu Pix. Vai lá e faz um Pix pra ajudar o CDD. Tamo junto! Deixa eu te perguntar uma coisa, você gostaria de viver de YouTube? Fazer seu próprio horário, trabalhar de onde você quiser e principalmente gerar muita receita? Pois é, hoje é sua chance. O Atlético perdeu um grande jogador. Para ter um jogador comum. Aquele Hulk que enfrentava tudo, a todos, hoje eu me sinto em condições de marcar o Hulk com 65 anos de idade. Entendeu? Eu gostei. O Hulk não causa aquele mais temor. Lá de Bauru? É. O Hulk não causa mais temor aos zagueiros como ele causava antigamente. Eu que tanto defendi a presença do Hulk na seleção brasileira, hoje não defendo mais, não. Hoje eu defendo o Pedro. Mas eu defendo o Pedro. Mas teve um amigo gostaria de ver que o falou, Rony hein? Na seleção brasileira. O Hulk não.